Galera, essa é a continuação do vídeo. Olha como fica. Tô com medo de queimar a mão. Daí? Será que eu posso pegar? Dá licença. Hã? É assim que fica, galera. Tem que pôr mais 2 minutos. Por que você fechou? Então, galera, o meu cachorro tá me assanhando aqui, querendo pegar uva. Abre pra mim o microondas, por favor. Esse cachorro tá me mordendo. Vamos fazer o que agora? Os últimos 2 minutos. Então, galera, a gente vai fazer os últimos 2 minutos. E agora, galera, olha só que coisa bonita. Borbulhação fantástica. Caraca, doido. Tá embaçando ainda. Depois de quanto tempo ele ficou assim? 6 minutos. Agora a gente mexe. Ele fica bem brilhoso. Pra ficar bem lindinho. E pra sumir as bolhas. E leva na geladeira por umas 4 horas pra ele ficar frio e a gente poder enrolar e comer gostoso. 4 horas? Vai ter que continuar gravando até a gente, perto da gente comer. Fala, pessoal, já tá pronto o brigadeiro, só ir pra geladeira agora. Pessoal, já está pronto o brigadeiro, só ir pra geladeira agora. Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. E não esqueça que tem a parte 1 e a parte 2. A parte 1 e a parte 2. Se vocês não assistiram a primeira parte, vão lá na parte do meu canal e vejam. Então, galera, eu espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu gostei e se inscrevam no canal. Se não gostaram, falou. Até a próxima, gente. Se vê no próximo vídeo. Falou. Fui.